Seu nome? O que foi? Só pra saber seu nome. Érica. Você veio com quem, Érica? Com a tu. É sua irmã? Não. Não é irmã dela? A irmã dela também. Qual que é seu nome? Ellen. Ellen? Sua irmã, né? Bem-vindas, hein? Não é que cada vez que eu encosto no ombro delas, elas dão mais risada. É incrível. É como se elas tivessem ouvido a piada do Tiririca. Quanto mais encosta no ombro, todos vocês, mais riem. É impressionante. É uma vontade incrível de dar risada. Cada vez mais. É o Tiririca pessoalmente contando uma piada. A piada mais engraçada que vocês já ouviram na vida de vocês. A piada mais engraçada. E quanto mais encosta no ombro de vocês, mais engraçada essa piada fica. É incrível. Lembra do Tiririca? É abestado, é isso aí. Tiririca contando pessoalmente essa piada e fica mais engraçado. E quando olha pra pessoa do seu lado, mais engraçado fica. Isso. Mais sente vontade de dar risada. Isso, é como se o Tiririca estivesse do seu lado agora. Mais e mais engraçado, muito mais. Isso. Muito bem. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.